Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Liu Games. No vídeo de hoje nós voltamos com novidades um tanto que espantosas pro mundo dos videojogos e que com certeza vai deixar muita gente feliz. Geralmente a gente faz só 2 vídeos por dia, né, por conta do algoritmo zoado do YouTube e tal, mas quando é bomba, é bomba, e a gente faz uma exceção. Como sempre, antes de falarmos qualquer coisa, já arrebenta no botão do like para ajudar ainda mais o trabalho que a gente faz aqui. Não custa nada, é rapidinho, meu, você sabe que ajuda. Então, por favor, vai lá. Se você já conhece o padrão de qualidade do canal, não tem, né, o porquê esperar o final do vídeo. Vai lá, já deixa agora. Se por acaso até o final do vídeo você mudar de ideia, não gostar do conteúdo e tal, você tira, não tem problema nenhum. Vamos combinar assim? Beleza! Se ainda não for um inscrito do canal, seja muito bem-vindo também, conheça o nosso conteúdo, dá uma espiada nos vídeos, veja, né, as nossas lives, participe delas, né? E, cara, se você gostar do conteúdo, se inscreva também, né? Ative o sininho pra não perder nada, que isso é mais que uma regra aqui no YouTube, tá bom? Bom, pessoal, há pouco, um usuário do Twitter por nome Igor Julie, aparentemente um desenvolvedor, revelou que conseguiu acessar conteúdos exclusivos do GeForce Now através de engenharia reversa nos aplicativos do serviço, revelando aí muita coisa que está para chegar no PC. E ainda mais, né? Jogos que ainda, não, nem sequer foram aí anunciados, tá? Importante citar que até que tudo isso seja confirmado devidamente pelas respectivas empresas, né, responsáveis aí por esses jogos, nós devemos levar tudo isso como rumor, tudo bem? Por mais que as imagens a seguir elas sejam muito reais, ainda assim, leve como rumor. Até porque foi dito que a Nvidia ela poderia estar aí só testando o funcionamento desses jogos. Bom, ainda, né? Não sei, tá? Pra começar com a bomba da vez, como vocês já viram no título, na thumbnail, o Igor conseguiu ter acesso a grandes sucessos, né, da Sony lá no GeForce Now, que ainda não foram anunciados oficialmente para PC, incluindo aí o estratosférico exclusivo de peso God of War de 2018. Não é novidade que a Sony ela esteja, né, atacando o PC agora, e isso é muito bom pro lado da empresa, porque com certeza vão ganhar mais dinheiro com isso, e pra lá de bom pros jogadores de PC também, que finalmente terão acesso a alguns jogos incríveis, como Horizon Zero Dawn, Death Stranding, Uncharted, que foi anunciado recentemente, né, para PC, e talvez aí, né, até o próprio God of War. Se essa descoberta do Igor se comprovar uma verdade em breve, é GG pra galera do PC. Eu sempre fui do time que quanto mais pessoas tiver acesso a jogos exclusivos de outras plataformas, melhor. Da mesma forma que eu tô super feliz que eu vou, por exemplo, poder jogar daqui um mês, né, no meu PlayStation 5, o jogo que eu tanto curti quando saiu lá atrás em 2010 e nunca mais joguei. Agora vou poder jogar com gráficos melhorados, né, tal. Eu me refiro ao Alan Wake. Da mesma forma, The Medium, né, que não tinha para PlayStation, era só para as plataformas da Microsoft, e agora eu posso jogar no meu PlayStation também. Então, galera, entenda que isso é bom pros jogadores, cara. Isso aí só é bom para quem gosta de videogame, que não fica de mimimi com treta, com, como é que fala, mano, inflamando o console war, tá ligado? Velho, quanto mais exclusivos estiverem disponíveis, independente da plataforma para qual plataforma, GG para todo mundo. Dentre a pesquisa do Igor, estão jogos ainda não confirmados para PC, como Gran Turismo 7, os remasters de GTA 3, Vice City, San Andreas, e inclusive, para o espanto de todo mundo, jogos que ainda nem sequer foram anunciados ao mundo. É, mano, saca só. Foram encontrados registros de jogos como, títulos, né, como Crysis 4, Tekken 8, Chrono Cross Remaster, Kingdom Hearts 4, Monster Hunter 6, Titanfall 3 e até Dragon's Dogma 2, caras. Loucura, né?
Como eu falei, esses jogos eles sequer foram anunciados ainda e já estão, né, como que pré-programados no serviço da GeForce Now. Pessoal, claro que isso, né, pode se tratar também de jogos cancelados que outrora foram revelados ou testados, né, para os desenvolvedores do aplicativo do GeForce Now, mas depois que cancelados, esqueceram de removê-los lá dos aplicativos, tal, não sei, mano. Por hora, só é seguro afirmar que todos nós devemos ter essas informações como rumor. Aliás, pessoal, na descrição do vídeo, tá? Eu vou deixar um link pro vídeo do Igor, onde ele mostra passo a passo de como ele conseguiu extrair, ter acesso, enfim, a todas essas informações, tá? Sobre os jogos da Sony, né, em particular o God of War, já não é mais uma ilusão acreditar que ele chegue mais cedo ou mais tarde pra PC, né, pessoal? Vamos falar a real aqui. Depois de Horizon Zero Dawn e Uncharted, que sempre foram aí meninas nos olhos da empresa como exclusivos do console PlayStation, é bem possível que outros títulos com a mesma importância dê as caras no PC. Como eu falei agora há pouco, mano, a empresa só tem a ganhar e os consumidores ainda mais. Mas isso é a minha opinião, né? Eu já falei a minha opinião aqui, mas eu adoraria saber a sua também. Por isso, já arrebenta deixando o seu comentário, que ele é muito importante pra gente, tá, pessoal? Comenta lá, ó, Kalil, eu acho interessante por conta disso, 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 apoio por conta disso, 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 ou não, né? Kalil, eu não acho isso interessante, eu acho que os consumidores vão estar perdendo, acho que a Sony vai estar perdendo, eu não sei, cara, eu não sei, né? É, cada pessoa pensa de uma forma. Às vezes eu faço um vídeo aqui e eu me espanto, né, com os comentários que são deixados aqui, mas é aquilo que eu sempre falo. Opinião, cada um tem a sua. E aqui no canal você tem direito. Você tem o direito de poder comentar, de poder falar. Ninguém vai lá apagar seu comentário, ninguém vai zoar você, não. Todo mundo aqui é muito família, tá? Então vai lá e deixa a sua opinião, beleza? Não se esqueçam de seguir o Lil nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo, e também no Instagram, para participar de sorteios que só acontece lá pra galera que segue lá, né? Sem contar que você vai conhecer os bastidores do canal. Então, para você não ficar fora de nada, né? Vai lá e segue a gente. E eu forço bastante o Twitter, pessoal, porque é o lugar onde eu trago todas as novidades antes mesmo de estar fazendo o vídeo. Então, já fica a dica, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!